Olha, o natural é mais que natural, é sobrenatural, é fenomenal. Quanto é o sanduba aí, chefe? Rapaz, tá bom demais, tá 10 reais. 10? É, dizendo, né? 5. 5. 5, pra você 2, 2 reais. Aí tá legal. Tá legal, não? Tá sensacional. Tamo junto, você. Olha lá, seu Sidney, é só ele chegar e o preço afunda. O preço caiu? Quem subiu no meu conceito? Ultrafarma.com.br. Porque preço baixo faz muito bem pra saúde.